5, versículos de 1 a 12, Mateus 5, de 1 a 12, nós vamos iniciar propriamente o Sermão do Monte falando sobre as bem-aventuranças. Eu dei o título para essa reflexão, embora seja tudo debaixo de uma série de mensagens chamadas Sermão do Monte, O caminho do reino. Porque se você me ouviu a semana passada, quando eu preguei sobre Mateus capítulo 4, versículo 23, eu disse para vocês que Jesus anunciou a chegada do reino. Mas Jesus também falou sobre o caminho do reino, e Jesus falou sobre o propósito e o poder do reino que é chegado. Essas três coisas foram na mensagem do domingo passado. Então eu dei o título para essa mensagem: Do caminho do reino, porque Jesus senta com os seus discípulos e ele vai falar sobre o reino de Deus que era chegado. Então você tem que ouvir o sermão do monte. Assim, deixa a sua mente viajar um pouquinho, vai lá em Israel, imagina o monte onde Jesus estava. Deixa aí com cores vivas na sua mente, você vê o Senhor Jesus conversando com seus discípulos, com seus seguidores. Capítulo 5, versículos de 1 a 12 diz assim: "Vendo as multidões, Jesus subiu ao monte e se assentou. Seus discípulos aproximaram-se dele, e ele começou a ensiná-los, dizendo: Bem-aventurado os pobres em espírito, pois deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, pois serão consolados. Bem-aventurados os humildes, pois eles receberão a terra por herança. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, pois serão satisfeitos. Bem-aventurados os misericordiosos, Pois obterão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, pois verão a Deus. Bem-aventurados os pacificadores, pois serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça, pois deles é o reino dos céus. Bem-aventurados serão vocês, quando por minha causa os insultarem, perseguirem, e levantarem todo tipo de calúnia contra vocês. Alegrem-se e regozijem-se, porque grande é a recompensa de vocês no céu, pois da mesma forma perseguiram os profetas que viveram antes de vocês. Pai querido, nós oramos e clamamos uma interferência do teu Santo Espírito aqui neste lugar. Pedimos a Deus que o Senhor venha e abra a nossa mente, o nosso coração. Nós precisamos entender a palavra e isso não pode vir apenas do intelecto humano. Nós precisamos do Teu Espírito para que o nosso coração seja cheio de amor pelo Senhor. E a nossa mente consiga entender para além da letra, das palavras. Transforma a nossa vida, Senhor. É a nossa oração conjunta aqui nesse lugar, no nome de Jesus. Você pode dizer amém, querido? Amém. Semana passada, os nossos pequenos grupos, eles se reúnem para conversar sobre o que eu prego no domingo. Não é para mais uma pregação, não é para uma pessoa ficar lá dando um sermão para o resto do grupo. É um diálogo, onde um vai acrescentando na vida do outro, onde ah, fica mais claro o que eu falei, porque as pessoas podem fazer perguntas, enfim. E eu coloquei uma pergunta lá que eu queria repartir ela com vocês, lá nos pequenos grupos. As pessoas responderam. Aqui vocês não vão poder responder para mim, mas eu queria que você respondesse para você. O que, que você entende sobre essa frase de Jesus, que é chegado o reino de Deus. O que, que você entende? O que, que isso te comunica? É chegado o reino de Deus. A pergunta é, é para mim, ela é muito importante, por quê? Porque Jesus disse para uma comunidade, presta bem atenção, para uma comunidade que esperava a vinda do seu libertador. Jesus diz para uma comunidade que esperava a vinda do Messias, do prometido, do anunciado, do libertador, do rei de Israel. Essa comunidade religiosa esperava aquele que iria libertá-los do poder dominador e escravizador das nações que oprimiam Israel. Nesse período o Império Romano. Então a expectativa era nas pregações rabínicas, no diálogo dos estudiosos é que o Messias voltará, o ungido, o apontado por Deus, o ungido de Deus voltará e quando ele vier ele vai estabelecer o reino de Deus. Então na cabeça de quem ouve essas frases tem uma desconstrução do reino que está estabelecido para a chegada de um novo. Porque nada pode ser estabelecido sem que a gente retire os conceitos que estão lá para que possa pôr algo novo. Então na cabeça de quem ouvia assim, virá o Messias. Como é que ele virá? A ideia de que ele viria com as milícias celestiais, com a com a miríade de anjos criados por Deus, com poder, com grande glória, e ele destronaria os inimigos e estabeleceria em Israel a adoração a único Deus vivo e verdadeiro. Então era a retirada de um reino para a chegada e a instalação de outro. É isso que estava na cabeça de quem ouvia. Por que, que eu acho que é importante você pensar? Porque, para nós, na minha percepção, muitas vezes essa é a mesma ideia que nós temos. É como se nós estivéssemos esperando um reino vindouro que vai ser estabelecido entre nós. Que vem um dia o Senhor Jesus, e é verdade, a Bíblia diz que Ele virá com poder sobre as nuvens, cercado de glória, de majestade, dada a ordem no céu, o tocar das trombetas. O Senhor Jesus vai reunir a sua milícia, os seus soldados angelicais, e ele virá, e todo joelho verá, toda, todo joelho se dobrará, todo olho verá, e toda língua confessará que só Jesus é o Senhor. Então, parece-me que ainda na nossa cabeça, nós temos muito do primeiro século, de quando Jesus disse que o reino era chegado, porque as pessoas continuam a esperar um período de gozo, de graça, de paz, de estabelecimento da justiça, da retidão, da compreensão de como lida com as pessoas, o dia que Jesus vir, voltar. Mas Jesus diz: é chegado o reino. Por quê? Porque a chegada do reino de Deus, presta atenção nisso que eu quero te ensinar. A chegada do reino de Deus é a instalação na terra dos conceitos do céu. Eu uso a palavra céu com cuidado, porque a nossa ideia de céu também é uma ideia muito, às vezes, exacerbada no misticismo. Tem gente que crê ainda que no céu nós vamos ser anjos voando de nuvem em nuvem. Tocando harpa... cantando no coral. Uma mulher aqui da igreja, muitos anos atrás, ela falou assim para mim: ela queria cantar, ela falou, pastor, sou igual a você. Falei, como? Não canto nada. Mas meu sonho é cantar no coral. Tinha um coral aqui na época. Falei, olha, faz um. Às vezes consegue trabalhar a sua voz, sei lá e tal, nem né? coral é mais fácil. Pode que eu falei para no coral você esconde. Bota no meio de quem. É, porque o coral não tem segredo, Carol. Dá uma escondidinha, põe lá. Abaixa o microfone da pessoa. Ela faz um jeito diferente. Aí ela virou para mim e falou assim: Mas, pastor, lá no céu, eu vou ser do coral. Qual é que eu falei? Dona, você só não canta aqui para nós, você vai cantar para Deus? Mas o que, que é a ideia dela? Que o céu vai ser um coral. Irmãos, o céu que muita gente pinta, a mim não me gusta. Não, vou falar de verdade para vocês esse negócio de culto 24 horas por dia coral cantando o dia inteiro essa vida de anjo é meio boring, eu acho meio boring, agora eu estou pecando? não, não acho sinceramente, porque lá na bíblia diz assim, porque nem olhos viram, nem ouvidos ouviram nem jamais penetrou no coração humano o que Deus tem preparado para aqueles que o amam, ou seja, nuvenzinha só, o que é, que é isso gente, o céu vai ser muito bacana, o que, é que você gosta, vai ter lá puro, agora você imagina, é tipo assim, você vai comer carne de porco, com mandioca, não vai aumentar o colesterol, é esse negócio, você vai comer, sei lá, vocês que gostam de mais doce, e não vai engordar, aí ó, ô glória, é aí, é a glória, literalmente é a glória… Mas o que que me parece? Que nós não estamos compreendendo isso. Porque a gente imagina esse céu, esse céu aqui, ele é utópico. Por que que ele é utópico? Porque aqui no mundo tem pessoas de coração mau, tem estruturas que são criadas para operar sem Deus nelas. Não adianta você pensar que um sistema político vai implantar isso. Não, esse mundo jaz no maligno, está corrompido nos seus ideais, nos seus valores. O pobre sofre, o ímpio às vezes recebe aplauso. A pessoa que faz falcatrua vai para frente, o outro que é honesto às vezes não vai. Tem de tudo isso. Gente boa morre antes da hora, enquanto ficam uns aí que você não sabe por que ficou. Entendeu? Então, não é isto. Mas veja, o que é a chegada do reino? Lembra do que eu acabei de te dizer? Tinha que retirar um império para estabelecer outro. Só que o religioso imaginava que esse império era, era armado, era, era era um exército, era um império romano. Não. Que que Jesus, qual foi o império que Jesus destronou? Quando Jesus veio a esse mundo, e a Bíblia diz que para isso se manifestou o Filho do Homem. Para destruir as obras de Satanás, Jesus aniquila, Jesus quebra, Jesus destrona o poder de Satanás. Ele liberta pessoas, ele cura pessoas, ele ressuscita pessoas e a si mesmo, pelo poder do Pai, é ressuscitado ao terceiro dia. Então é destronado, Satanás continua agindo, mas nós fomos livres. Nós não tínhamos essa escolha, nós éramos prisioneiros. Agora em Cristo Jesus nós fomos libertados, então é chegado o reino de Deus. Perguntaram assim para Jesus. João Batista mandou os seus discípulos. Pergunta a ele se ele é mesmo o que a gente esperava, ou se nós devemos ainda esperar outro, se vem outro. Aí Jesus não diz assim: não, sou eu mesmo. Não, ele diz assim: responde para ele o seguinte: pessoas doentes são curadas. Pessoas cativas são libertas, aos pobres é anunciado o evangelho do reino. O que Jesus está respondendo? Chegou o reino! Então, o reino dos céus, ou o reino de Deus, é a implantação dos valores do céu aqui na terra por uma pessoa, por uma família, por uma empresa. Uma empresa pode ser o um pedaço do céu na terra? Como? Essa empresa opera com conceitos do céu, de justiça, de amor, de equidade, de bondade, em uma igreja. Essa igreja, ou uma igreja, não estou dizendo somente dessa, uma igreja que opera com os valores do céu. É chegado o reino de Deus, então o que Jesus diz? Ele veio para introduzir uma nova dinâmica de vida. Que corresponde ao projeto de Deus. Jesus não veio levar o povo como eles imaginavam. Jesus não veio tirar Roma. Isso é muito importante, queridos. Jesus não veio tirar Roma do poder e estabelecer um rabino como líder. Que muitas vezes a gente comete esse erro. Nós estamos querendo que eleja um presidente que seja cristão. Eu vou dizer uma coisa para vocês do fundo do meu coração. Tem algumas pessoas cristãs que se eles forem eleitos presidentes eu mudo para Vladivostok, onde é que é isso? Lá no canto da Rússia, na, na, na Sibéria, lá no finalzinho, lugar mais gelado do planeta, porque tem uns religiosos que se eles forem eleitos presidente, meu irmão, nós estamos no sal. Então não queira achar que o reino de Deus vai ser estabelecido por um presidente. Não queira, contrariando é o que muitos de vocês pensam, por um político, porque é o reino de Deus, quem Deus chamou para estabelecer são seus discípulos, são seus seguidores, porta quem está lá em cima mandando, claro, ajuda se o cara der uma mãozinha, mas Jesus chamou os seguidores para si, para introduzir uma nova dinâmica de vida. Que dinâmica? A que corresponde ao projeto de Deus. Então, todas as vezes que eu introduzo na minha casa, na minha igreja, no meu trabalho, na minha relação com os amigos, esses valores, o reino de Deus está encontrando espaço. Mas todas as vezes que a gente, eu ou você, nós impedimos os valores do reino de se espalhar, nós estamos sendo emissários. Que impedem que os outros vejam a luz de Jesus Cristo. Então, Jesus veio trilhar, abrir um caminho e dizer para a gente: esse é o caminho, andai por ele. Ele veio implantar nesse mundo os valores do reino para que eu e você pudéssemos segui-lo. A quem? Aos seus discípulos. Então, você que é chamado por Jesus, você tem uma mega, me olha aqui um minutinho, uma mega responsabilidade. Jesus não te chamou para perpetuar valores religiosos, dogmas e comportamentos de igreja. Não. Jesus te chamou para ser um divulgador dos valores do reino dele. Tudo que nós fizermos na religião que não corresponder aos valores do reino, tudo que for nós. Querendo, a gente querendo manter apenas os nossos ideais, os nossos princípios. Isso é contrário ao reino. Então, eu e você fomos chamados, como discípulos de Jesus, para implantar isso uma nova dinâmica de vida. Que dinâmica é essa? Que se tem ódio, leva perdão, leva amor. Que se tem guerra, faça paz. Que se a pessoa está necessitada, ajude. De que se precisa de amor, seja você que doe. É o reino. São as pessoas por quem Jesus morreu, o que nós precisamos trazer. E aí tem uma parte que Jesus começa o seu discurso. Imagina, gente. Jesus começa, como nós estamos aqui, vamos supor, Jesus fala assim: vocês são felizes. Vocês são felizes, vocês são bem-aventurados. Então, eu não vou cobrir as bem-aventuranças uma por uma. Não é essa a ideia desta série. O que é que Jesus está dizendo com essas bem-aventuranças? Eu acho que nós podemos dividi-la em três aspectos para compreender. Elas são, ao mesmo tempo, essas três coisas. Ao mesmo tempo. Elas são espelho, desafio e convite. Espelho, desafio e convite. Espelho, porque elas são como um auto-retrato. Quando eu leio as bem-aventuranças, ou você, bem-aventurados os pobres, ou os humildes de espírito, bem-aventurados os pacificadores, bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, bem-aventurados os que são perseguidos por amor do meu nome, é um autorretrato, isso me representa, isso te representa. Porque Jesus está instruindo um grupo que vai segui-lo e dizer para eles o seguinte: a felicidade não está nos valores necessariamente conceituados por esse mundo. E aqui eu preciso te dizer o seguinte: Jesus não era contra ninguém ter coisa boa e aproveitar das coisas boas desse mundo. Então, se você tem prazer, porque na religião, principalmente durante a Idade Média, isso se perpetuou prazer. É, eu vou dizer uma coisa para vocês, assim, acho que eu comentei isso com o Eduardo uma vez, tá não, não tenho certeza. Quando o nosso culto, eu, cri, eu cresci em igreja, eu me converti aos 12 anos de idade. Então, para quem tá com 55, eu passei a maior parte da minha vida em um ambiente religioso. Então, o que, que era o domingo? Domingo é o dia de ir para a igreja. Eu sei que é o dia do Senhor, tal, assim, mas na compreensão, é o dia de ir para a igreja. Então, eu sempre fui para a igreja de manhã e à noite, de manhã e à noite, de manhã e à noite. Eu me lembro quando o nosso culto mudou para de manhã. E acabou, eu cheguei em casa um domingo, acho que o primeiro ou o segundo domingo. E a Sara falou assim para mim, pai, tem um filme bom demais passando no cinema, vamos pro cinema hoje à tarde. E eu, assim, no ímpeto disse, vamos. E acabou que quem foi foi só eu e a Ana. Mas eu me lembro o lugar que eu estava vindo para esse cinema aqui de Framingham, quando o carro virou ali perto daquele negócio ali do Shoppers World. Que eu pensei assim: eu sou um pastor, estou indo para o cinema domingo à tarde. Já me deu um peso de consciência. Não tem ideia do que, que passou na minha cabeça. De pecado. De o que, que eu estou fazendo. Era quase que eu tivesse que inventar um culto depois para eu poder estar, para poder fazer. Por quê? Porque muitos de nós luta com a ideia do prazer. Acha que o prazer é pecado. Ele pode ser pecado, sim, claro. Não é todo prazer que é pecado, Deus não nos criou, porque a ideia da religião que, que tem criado um, um, um hiato é que a gente imagina que ser de Deus é ser triste, cabisbaixo, feio, desarrumado, sem prazer nenhum na vida, não pode falar do que gosta, porque se tiver sonhos, se gostar de uma coisa bacana, se tiver alegria, isso não é de Deus, isso é do diabo foi implantado em nós. Agora veja que Jesus começa dizendo: "Felizes! Deus tem prazer em você ser feliz. Deus tem prazer. Ah, pastor, mas já começa logo dizendo que feliz o pobre. O pobre? Eu tenho lá algumas coisinhas. Aliás, gente, pensa a Bíblia, gente. Pelo amor de Deus. Se feliz é o pobre, o que, que eu e você estamos fazendo para tentar melhorar de vida? Nós estamos todo mundo indo contra a bênção de Jesus? Se feliz é o pobre? E os que tem mais uma coisinha aqui? Os que angariaram um pouquinho? Não, e não precisa nem ter. Você não levanta todo dia e vai trabalhar e falou: oh, Deus, me dá uma promoção naquele emprego. Para quê? Para você ficar mais pobre? Então você está pedindo a maldição para sua vida, porque Jesus diz: Feliz o pobre. Aí você compra aquele carrinho novo, bacana, o que você gosta, seja lá qual for. Aí, ou a roupa, ou faz o passeio. E aí quando você está lá, você fala assim, feliz o pobre. Mas não pode ser isso que Jesus está dizendo, pensa um pouquinho, gente. E outra coisa, essa igreja está juntando dinheiro para ajudar o pobre. Mas então nós estamos pecando. Pois Jesus disse que feliz é o pobre, que não vamos tirar o pobre da pobreza? Faz sentido para vocês? Pensa, gente. Não pode ser isso que ele está falando. Nós, então, como igreja, estamos privando as pessoas de terem a bênção de Deus, que se feliz é o pobre, porque nós vamos tentar melhorar a vida dele. Não é isso que Jesus está dizendo. Porque o pobre, aqui de espírito, é aquele cuja esperança não se repousa em nada, tendo muito ou tendo pouco, ele entende que a vida, que a expectativa. Que os sonhos, que tudo só depende de Deus. Então tem riquíssimo, que é pobre em espírito. E Jesus está dizendo, esse é feliz, porque ele não apoia na riqueza dele. Tem paupérrimo, que é feliz, porque não apoia nada no que ele não tem, ou que pouquinho que tem. É Deus. Então é um caminho, é um espelho em primeiro lugar. Onde eu me vejo nisso? Segundo, é um desafio. Porque é um espelho, é um desafio, é um convite. Que quando eu me percebo, eu então sou desafiado ao quê? Ou a que, perdão? Eu estou cumprindo o que Deus espera de mim? Veja, eu não estou dizendo de frequência em igreja, eu não estou dizendo de, de dinheiro que você dá, eu estou dizendo... cumprindo o meu papel? Você está cumprindo o seu papel? Essa é a pergunta que o espelho revela. Eu estou cumprindo o que Deus espera de mim? Segunda pergunta, o que eu... O que, que eu estou me tornando à medida que eu escuto o Evangelho? Que tipo de pessoa eu estou me tornando? O que é que eu ouvi o Evangelho está fazendo comigo? Está me tornando uma pessoa mais humana, porque tem gente querendo virar anjo. Gente, nós estamos fazendo o caminho inverso do Criador. Está todo mundo querendo virar anjo enquanto o Criador dos céus e da terra se fez homem e veio habitar. Deus precisa da gente aqui, ó, humano. Porque tem gente espiritual demais que parece que nem sente o que os outros sentem. Eu tenho um amigo muito chegado, eu acho que ele está até ouvindo essa mensagem, é pastor num, num outro país aí. E um dia a gente conversando, eu disse assim para ele. Ele falou, você está bem? Eu falei, não vou te falar, não. Por quê? Eu falei, porque você falou para mim que crente não tem problema. Crente não toma nem remédio. Crente não tem dor. Eu falei, eu, eu devo estar. Tá nem sabe o que, é que eu falei para ele é isso aí que você imaginou mesmo por quê? porque eu tenho problemas tem dia que eu tô triste tem dia que eu penso se essa vida vale a pena pastor, eu sou eu gente ó decepcionei eu sinto muito esse é quem eu sou tem dia que eu choro e eu penso num carro que toma remédio eu bati a porta do carro aqui na minha testa eu abri aqui um corte desse tamanho toma remédio para dor Vou ficar lá, não sou crente, está doendo nada, nada. que não está doendo, está doendo é muito. Doendo não é pouco, não. Que tipo de pessoa você está se tornando? Porque o meu Senhor, eu não sou o seu. Ele se humanizou para ele poder entender o que, que é isso aqui. Quem sou eu, quem é você. Quais são as nossas fragilidades e como é que a gente pode ser ajudado. Como é que nós podemos estender a mão para o outro? Então, ser espiritual é cada vez mais compreender a sua humanidade, o seu papel, o seu lugar aqui na face da Terra, porque um dia nós vamos virar isso aí que você imagina, estar com o Senhor na glória, corpo ressurreto, transformado, tudo consertadinho em nós para viver com o Senhor na eternidade. Amém, queridos? Então, que que eu estou me tornando? Que tipo de pessoa? Quais são meus valores? É isso que o espelho e o desafio, porque quando eu me vejo, eu pergunto: quais são meus valores como cristão? Quais são meus posicionamentos? Como é que eu tomo decisões? Como é que eu tomo essas, essas decisões que vêm na minha vida? Então, essas bem-aventuranças é para a gente entender que nós já temos o poder do reino em nós. Para viver dessa maneira, por isso que eu disse que é um espelho, um desafio, um convite. Qual é o convite? O convite de Jesus é: vinde a mim, todos vós que estáis cansados e sobrecarregados, vinde a mim. Sabe qual que é o convite de Jesus? É: trilha esse caminho. Sabe qual é o convite de Jesus? Vai quebrando cada dia esse conceito que você estabeleceu sobre a religião, sobre a caminhada com Deus, sobre a fé. Sabe qual é o convite de Jesus? Forma uma comunidade de irmãos. Sabe qual é o convite de Jesus? Vai abençoar os outros, vai servir os outros. Bem-aventurados os pacificadores. O que, é que pacificador faz? Tira o ódio, tira a beligerância, traz, traz para um ambiente amor, traz para um lugar coerência. Então vai ser isso. Vai pacificar a sua casa, vai pacificar o seu relacionamento. Vai pacificar seus amigos, vai pacificar a igreja que você frequenta, vai pacificar a sua empresa, o local de trabalho, que você seja proprietário ou funcionário, vai pacificar, porque quando você faz isso, Deus vai estar dizendo assim: meu filho, porque as bem-aventuranças dizem que os pacificadores serão chamados filhos de Deus. E por último, queridos, eu queria convidar você. A fazer uma releitura e aplicabilidade das dinâmicas do reino de Deus. Porque se Jesus veio inaugurar uma dinâmica, eu queria que você fizesse uma releitura e uma aplicabilidade das dinâmicas do reino de Deus. Eu escrevi aqui para vocês, para a gente encerrar, mas orando para que o Espírito de Deus te ajude a reler isso e aplicar de forma diferente. Por exemplo, felizes os pobres em espírito. Por quê? Porque aprenderam a viver mais confiantes em Deus do que nas suas próprias posses, forças, poder, riquezas e condições. Feliz é a igreja pobre em espírito, porque ela estará mais atenta aos que sofrem. Felizes os sofridos, porque são mais empáticos com seus semelhantes que só estende a mão para a dor de alguém, alguém que sabe o que é a dor. Tão felizes os que passaram por situações nessa vida que o marcaram. Porque agora eles são mais capazes de entender a dor do outro. Felizes e feliz uma igreja cheia de mansidão. Porque ela será uma dádiva de Deus a esse mundo repleto de violência. Felizes os que têm fome e sede de justiça, não porque têm um desejo ganancioso de tripudiar, de vencer, não felizes os que têm fome e sede de justiça, porque eles não perderam o desejo de ser mais justos, mais benevolentes e nem perderam a esperança de construir um mundo mais justo, mais digno, onde o amor de Deus possa ser repartido com as pessoas. Feliz é a igreja que busca com paixão o reino de Deus e a sua justiça. Nela vai surgir o melhor do ser humano, o melhor de mim, o melhor de você. Vai vir à tona. Felizes os misericordiosos. Por quê? Porque eles atuam, trabalham e vivem movidos por compaixão. Ontem eu conversava com alguém sobre generosidade. Generosidade é a dilatação do nosso coração que não tem uma régua, não tem um tape measure. A generosidade não tem cifrão na frente, ela não tem valor agregado. A generosidade é ver o sorriso, a generosidade é ver o objetivo alcançado. A generosidade ela não tem os parâmetros que nós colocamos. Então, quando oramos a Deus para ser generosos, quando pedimos a Deus para ser generosos Significa que Deus vai romper com todas as barreiras nossas. Olha o que Jesus disse. Se alguém vem e toma a capa, dá a capa, tira a parte de baixo e dá também. Generosidade. Se alguém te obriga a andar uma milha, não é que acabar uma milha, fala: vamos mais uma. Então não tem. O que, é, que é ser generoso? Tem cifrão? Tem o um valor? Não. Aliás, ser generoso é a desconstrução de todos os valores limitantes da nossa vida. Seja no amor, seja na amizade, seja na contribuição. Tudo isso cai por terra para que de nós saia o melhor para Jesus. Por isso que quando as pessoas falam sobre dinheiro em igreja, eu fico assim lá no meu coração dizendo, não está entendendo nada. Não está entendendo, porque o generoso, ele não tem símbolo percentual na frente o generoso, a sua a sua influência, a sua motivação, ultrapassa todo e qualquer limite que a gente estabeleça. Então, feliz é a igreja, felizes são aqueles misericordiosos. Porque eles não desistiram de lutar pela compaixão, pelo amor, pela justiça do reino. Porque são os que mais na terra se parecem com o Pai que está no céu. Engraçado, para nós, os que mais se parecem com o Pai que está no céu é a figura típica do religioso, da sua vestimenta, da impostação da sua voz, daquilo que ele faz. Dificilmente para nós a imagem daquele que mais se parece com Deus tem a cara de quem realmente se parece com Deus. Eu, uma vez, já contei isso aqui na igreja. Eu li num determinado livro e a história de um grupo muito rico aqui do Texas. Que foram visitar a Índia. Vocês sabem que a Índia tem um sistema de castas que é algo assim. Perdoe se tem algum, alguém de descendência indiana me ouvindo, mas é demoníaco. Por que, que é demoníaco? Porque se você nasce numa casta inferior, você não consegue ascensão. É como se você nascesse carimbado para viver na miséria sofrendo o resto da sua vida. E esse grupo foi visitar um lugar paupérrimo. Pau agora o pobre nosso aqui, gente, é uma coisa, o pobre no Brasil é uma coisa. O pobre na Índia, nesses lugares, é indescritível nível de pobreza, perto de Calcutá. E eles então chegaram lá: um grupo de texanos, pessoas muito ricas, inclusive tinham dois donos de poços de petróleo, todo mundo cristão, com um pastor. E aí um deles disseram o seguinte: onde a Madre Teresa trabalha aqui? Aí alguém disse, ó, oh, tem uma missão ali, que é a missão que cuida de pessoas leprosas, rancenianos, que é onde ela trabalha. Vamos lá para a gente conhecer. E aí chegaram lá, andando, vendo tudo, tinha um cara deitado, cheio de feridas, estado assim, muito avançado de ranceníase, e uma senhora, uma freira, ajoelhada, bem caqueticazinha, já idosa, bem magrinha, bem frágil no seu físico. Ajoelhada no chão, com uma bacia de água, que segundo a descrição do escritor do livro, tinha sangue misturado na água, com um pano, que ela com a sua mão molhava e colocava, passava sobre aquele homem que estava lá, ninguém sabia se estava morto, se estava vivo, mosca, em cima, aquele, aquele ambiente. Aí alguém chegou para ela e disse: Olha, esse é um grupo de cristãos do Texas que veio aqui. E aí ela, cuidando do homem, virou assim para eles. Aí o cara, o tradutor falou assim: alguém quer fazer uma pergunta para ela? O cara falou, eu quero. Aí virou para ela e falou: Irmã, eu, eu admiro o que você está fazendo. Porque eu não faria isso por dinheiro nenhum desse mundo. Aí ela olhou para o cara, deixou o pano assim, virou para ele e falou assim: nem eu. Vocês entenderam? Eu não faria isso por dinheiro nenhum do mundo. Ela falou, nem eu, não é o dinheiro. Tem nada a ver, aí depois perguntaram para ela, por que então o que ela fazia? Aí ela falou assim: porque eu nunca sei se o meu Jesus vai vir disfarçado num deles. Irmão, bem-aventurados, felizes, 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 segundo a palavra de Jesus, são aqueles que são generosos, misericordiosos, que não se cansam de dizer, Pode ser melhor aqui, porque o reino de Deus é chegado. Pode ser melhor lá em casa, porque o reino de Deus é chegado. Pode ser melhor como igreja, porque o reino de Deus é chegado. Nós somos pecadores e temos inclinações e volições e desejos, mas pode ser melhor, porque o reino de Deus é chegado. E aquele que nos impedia de expressar a graça de Deus não tem mais poder sobre nós. Porque a Bíblia diz que o maligno anda ao nosso derredor. João diz que ele, nos filhos de Deus, ele não toca. O maligno não lhes toca. Ele pode armar os seus, as suas armadilhas, ele pode fazer as suas arruaças, ele pode intentar e muitas vezes ele consegue nos derrubar, mas ele não pode. Te tocar, porque o reino de Deus é chegado e você foi liberto pelo poder do nome de Jesus de Nazaré. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor, o reino é chegado! Tão felizes! Feliz é a igreja que cumpre o seu papel de trazer para a terra os conceitos do reino de Deus. Feliz é essa igreja de não construir o seu próprio reinado, mas de construir. O que é do reino de Deus, que é construído a tantas mãos e a tantos pés, e com tudo que nós temos, ou com pouco de cada um de nós, feliz é essa igreja, feliz é a igreja que não se vê como parte de um status quo, que não se enxerga mais como agência de Deus na terra, feliz é a igreja que é contrária a isso, e diz: nosso lugar aqui, é para abençoar quem precisa, é para estabelecer o reino de Deus, é para lutar que políticas públicas sejam mais eficientes e cuidado com as pessoas que necessitam. Nosso lugar aqui é de saber que alguém precisa de médico, vai ter médico. Você pode dizer, mas nós não somos o Ministério da Saúde. Nós somos o Ministério da Saúde. De Deus para a terra. Porque se nós omitimos o nosso lugar e o nosso papel, não cabe no sermão de Jesus. Que não cabe. Que começou dizendo: Paulo, Maria, Manuel, João, você é feliz quando você não se insoberdece e confia no que você tem. Você é feliz quando você é pobre, a ponto de entender tudo que eu tenho, tudo que eu sou, tudo que nós fizemos, tudo que nós construímos é graça de Deus. Dependemos 100% dele. Você pode dizer amém, querido? Felizes os que trabalham pela paz, com paciência e fé, buscando o bem de todos. Felizes. Feliz é a igreja que trabalha pela paz na cidade, que trabalha pela paz e não pela discórdia, pela reconciliação e não pelo enfrentamento. Feliz é essa igreja. Felizes os que mantêm seu coração limpo de ódios. De falsidades, de interesses ambíguos, felizes, porque feliz é uma igreja limpa na sua trajetória, ela será um referencial para tantos. Felizes os que são insultados e caluniados, porque eles não desejam uma vingança para quem faz isso, são felizes os que são insultados porque amam a Deus. São felizes os que são caluniados porque amam a Deus, porque eles sabem. Que um dia essas pessoas podem vir conhecer o mesmo Deus. Então eles têm isso por maravilhoso, porque a trajetória deles na terra é para ser um exemplo de Deus, e o nosso sofrimento vai trazer bênção para alguém. Então, infeliz é o crente que quer se livrar de tudo, infeliz é o crente das campanhas, das novenas, das doações, de se livrar de todo o mal. Infeliz é o crente que transforma a religião num escudo para tudo quanto é dor da sua vida. Infeliz é a pessoa que transformou a religião num mecanismo de só social promover, de só crescer, de só ter. Infeliz. Porque ela é egoísta, ela é egocêntrica, ela é humanista, ela é antropocêntrica. Feliz são aqueles que clamam a misericórdia de Deus. E pedem o socorro do Altíssimo, mas entendendo que as nossas vidas estão na mão do Senhor, e que se Ele quiser nos usar na dor ou na alegria, na fartura ou na abundância, somos DELE. Amém. Feliz é aquele que luta pelo seu próprio bem, feliz é aquele que sorri, feliz é aquele que tem prazer, mas não é aquele que transforma isto na essência da sua vida. Porque quer comamos, quer bebamos ou façamos qualquer outra coisa, tudo isso é presente do Altíssimo, a Ele todo louvor, toda honra e toda glória. Infeliz aquele que acha que a prática religiosa o livrará do enfrentamento da presença de Deus. Feliz é aquele que, como aquele homem batia no peito, o publicano, e dizia: Senhor, tem misericórdia de mim que sou pecador. Infeliz é o arrogante, o prepotente por causa da religião, que se acha superior aos outros, porque nunca conheceu o Senhor Jesus, que sendo rei se fez servo, que sendo dono de tudo serviu, e que sendo o maior lavou os pés de quem precisava. Converter a Deus, queridos, é isso que o sermão do monte mais me desafia, e eu creio que desafia você converter a Deus. Converter a Deus com o significado correto, que significa a própria libertação, para agora poder ser dele. Poder ser dele para uma existência mais humana, mais correta, mais justa, mais amorosa, mais leve, mais sábia e com consequências, e a consequência disso é que nós seremos felizes. E a consequência disso é o rompimento com algumas coisas, porque toda felicidade traz consigo alguma exigência. E eu quero terminar com essa frase, porque toda felicidade ou ser feliz tem sempre as suas exigências. O Senhor Jesus disse: "Felizes são vocês quando quando qual é a exigência? É essa. Eu espero que você, que Deus fale com você no, nessa série de mensagens nossa. E eu sinceramente, ontem alguém me perguntou assim, o que, é que o senhor espera dessa série de mensagens? Eu espero que Deus nos transforme em cristãos. Eu espero que Deus salve pessoas aqui e distante. Eu espero que Deus tire de nós o coração de pedra e nos dê um coração de carne. Eu espero que Deus troque os nossos olhos. Eu espero que Deus reconstrua a nossa língua. Eu espero que o Senhor refaça a percepção de vida nossa. E eu, sinceramente, irmãos, eu creio em tantos milagres que Deus pode fazer durante essa série. Falo isso com reserva, porque vocês vão conhecer as Escrituras Sagradas e aqueles cujo coração se abrir para a palavra de Deus. Ela não volta sem produzir o fim para o qual ela foi destinada. Amém? Amém? Vamos orar? Espelho, desafio, convite, releitura e aplicabilidade do sermão. O que é que o Senhor Jesus falou com você nessa manhã? Onde é que o Espírito de Deus pôs a mão? Eu queria te convidar a gastar. Um minuto orando por isso agora e dizendo Senhor Jesus. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Graças nós te damos. Pai, louvado seja o teu nome. Porque ali naquela naquela relva tão bonita, olhando o mar da Galileia onde seus discípulos sentavam, o Senhor começou dizendo que felizes Felizes, o mundo busca felicidade, Senhor. Em tantas coisas, em tantas coisas e algumas delas até mesmo promovem essa felicidade. Mas ela é uma felicidade que traz o vazio na madrugada, que abre um buraco no coração nas horas de solidão. Mas o Senhor não falou dessa. O Senhor falou da felicidade que vem até no momento tem lágrimas rolando nos nossos olhos, da felicidade que vem no momento da da dúvida. O Senhor falou da felicidade que é algo que é implantado a Deus em nós e que é experimentado nas mais diferentes áreas nos mais diferentes momentos da nossa vida. Louvado seja o Teu nome, Senhor. Louvado seja o Teu nome pelas palavras do Senhor e aqui nessa manhã. Eu oro, Senhor, pelos meus irmãos. Eu oro pela nossa comunidade. Eu oro pelas pessoas que estão conosco online. Eu oro por onde essa mensagem fosse ouvida depois, dias, à frente, meses, quem sabe. Eu oro para que o espelho seja levantado, totalmente limpo, para que a gente se perceba. E vem um desafio do Senhor. E vem o um convite. Porque é tempo, Senhor. Ainda é tempo. Hoje é tempo. Louvado seja o Teu nome pelo convite. Louvado seja o Teu nome, Senhor. Porque quando nós doamos o que temos, somos felizes, porque estamos ajudando quem precisa. Somos felizes quando estendemos a mão, porque vamos levantar alguém que está caído. Somos felizes quando dando como quando damos do nosso ensinamento a uma criança, porque vamos ajudá-la a pautar a sua vida, somos felizes. Quando perdemos algumas horas de sono para aconselhar alguém, porque podemos ajudar a encontrar o caminho. Somos felizes quando somos usados pelo Senhor. Porque ao ser usados, ao contrário do que o mundo prega que nós nos desgastamos, nós somos restaurados pelo Senhor. Pai, a minha oração é Vem sobre nós com o teu Espírito, Senhor. Transforma a nossa comunidade de irmãos, de família do Senhor, chamada New Life Church, em uma agência do reino de Deus na terra. Cada homem, cada mulher, família, adolescente, criança, seja inundado, Senhor, pelo teu Espírito, e cheios do teu Espírito, a nós vamos repetir a frase do nosso Senhor: É chegado o reino de Deus na terra. Tudo que for conceito do reino será aplicado, tudo que for conceito nosso será retirado. Eu levanto as minhas mãos e eu abençoo a nossa comunidade, Senhor, em nome de Jesus Cristo. Irmãos, que o Senhor te abençoe e te guarde, que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre vocês, sobre nós. Que o Senhor sobre nós levante a sua face, nos dê a paz, nos dê shalom. Que o Senhor, acima de tudo, nos permita, ao contemplá-lo, entender o que significa ser discípulo de Cristo e andar como tal. No nome de Jesus nós oramos. Amém.